Fala, galera do Compartilho, tudo bem com vocês? Iniciando aqui o primeiro vídeo oficial aí do Eu Compartilho, depois de muitos testes, em câmera, bizarre todas as incident formas que occurred eu at tenho trazido, outskirts of an American agora é suburb oficial. called Raccoon City. Resident Evil 2 é, pra mim, um dos jogos sensacionais, bem feito, bem suspense. E não foi o primeiro jogo que eu joguei, o primeiro jogo que eu joguei com o PlayStation foi o Crash Bandicoot 3. Foi assim, um dos primeiros jogos que eu tive contato com o PlayStation. Mas Resident Evil que me marcou bastante durante os jogos que eu joguei no PlayStation. Por isso que eu decidi trazer para o compartilho primeiro vídeo como residente. O que ela tá fazendo? Sai daí, criatura! Nossa, já peguei um animado de cara. Não sou muito de falar durante jogadas, mas Who are you? vou What are you evoluir doing com o here? tempo Don't shoot! I'm a human! e espero que vocês me ajudem também comentando aí, me dando ideias, a maneira certa de poder gravar Sorry o about that, vídeo. babe. É, I thought uma das you coisas were também one que of them. eu tive muita dificuldade foi de colocar a What's legenda going on in this town? no sistema Batuceira. Eu não I ain't consegui got no colocar a clue, legenda. darling. By the time I noticed Quem something was souber wrong, aí pode the entire deixar aí city nos was comentários infested with ou zombies. clicar no link do Telegram aí na descrição para ficar por dentro dos jogos durante as gravações. Eu vou anunciar no Instagram, no Telegram, horas antes de iniciar o jogo. E aí, o pessoal pode conversar aí com a gente durante jogadas, mandar combos, coisas assim. Chegou a parte que é chatinha. Tá atirando pra onde, Pedro? Vai. Isso. Ele não caiu! Porra, esse baitola aqui! Nossa, que cara chato! Que é chato pra passar, nunca vi igual! Da maneira que eu tô querendo passar, é chato! Chega praticamente morto lá na delegacia. Ele não pode correr, senão eu vou vir aqui pra lá. Eu também já tô morrendo, pelo jeito. Ó, atirei. Ai, gente, isso é um saco. Veneno. Eu tinha deixado um estado gravado aqui. Eu vou começar de lá, tá, gente? Porque foi muito difícil, tá? Passar. Tem que ir lá, delegacia. Pegar a munição. E aí eu venho aqui pra matar ele. E é um estilo pra matar ele. E aí eu tava aqui. Tentei atirar no inimigo, matei. Pegar a munição ali e voltar pra matar ele.
pretendo trazer jogos de plataforma nova também, de Xbox, principalmente de Xbox, que atualmente hoje assim é um dos consoles que eu admiro bastante. Tem muita categoria, né? E tem hardware pra isso. Vou matar aquele carinha lá embaixo, senão não sente tiro. Tá lá. Tudo isso pra pegar uma roupa nova. É assim mesmo. Né? Inteiro de novo. Eu só não pretendo assim retroceder muito, tipo, trazer jogos de Super Nintendo. Eu sei que os jogos são legais, eu sei que. Cai que a cura. Tô falando? Esse cara é difícil de morrer. Consegui matar o filho da mãe. Agora eu pego a chave. Só pra pegar a chave. A bendita da chave especial. Cê é louco, cachoeira. Não abre. Vai morrendo, né? De ervas. Acho que é a coisa mais evolutiva que tem nesse jogo, que eu nunca vi na vida real, é um spray de ervas. O Resident funciona. Hang in there. Are you the only officer left in the building? Policial Will. Who are you? Esse é o personagem Claire, faz Claire Redfield. I'm looking for my brother Chris. We lost contact with him over 10 days ago. Chris. Nessa época Jill a gente Barry. Já saiu dos Bad Boys. Every last Stars team member has disappeared. We should have listened to them. What happened? About 2 months ago, there was this incident. Involving these zombie-like creatures in a mansion located in the outskirts of this city. Chris and the other Stars members discovered that Umbrella was behind everything at the risk of their own lives, but no one believed them. Are you okay? Don't worry about me. A história do jogo. Just rescue the survivors in the other rooms. Here, take this key card. You should be able to unlock the doors in the hall with this. Now go. But. Just go. Okay. Just hang in there. I'll be back soon. Galera, quem eu tô usando o sistema batuceiro aqui pra jogar, se vocês puderem, se alguém souber aí como é que coloca a legenda no jogo, deixa aí nos comentários ou lá no Telegram pra não poder colocar aqui. Eu tentei, mas não consegui.
pra poder aparecer a legenda durante as cutscenes. Vai ficar melhor pra entender. Vocês perceberam, não tem script nenhum, eu tô gravando e falando aqui, mas eu pretendo fazer scripts para poder manter a conversa ou conto para vocês. E eu acho muito mais legal se durante a jogada o pessoal estiver interagindo comigo no Telegram, porque aí fica muito legal, entendeu? Consigo gravar e consigo transmitir para vocês no Telegram enquanto estou gravando, o que é bacana. Vou pegar um spray aqui. Dá uma melhoradinha, né? Aí, agora sim, 100%. Pronto. Agora foi renovada. Tem munição, né? Tem que me virar um estudo. Tem munição ali. Eita! Aquela cena épica que marcou gerações. Vamos lá. Se tem munição aqui. Não dá. Então vamos lá. Nossa, esse de noite dava um susto. Primeira vez que eu joguei, joguei com som alto, certo? Tem essa trilha sonora do Resident Evil que eu vou pegar. Aqui eu já vou pegar aquela remada. Ou não, não peguei a remada. Passa direto. Não adianta eu entrar, porque não tem nada aí, eu tenho que ir esquerdo. Tem algumas cenas que eu lembro bastante, bastante coisas. Por jogar bastante, né, eu lembrei de algumas cenas. Mas é, eu acho bom assim pra mim, eu acho bom estar revivendo o Resident. Porque... assim, não só o Resident, ele, outros jogos também que eu vou gravar. Teve jogos que eu não consegui jogar porque o aparelho não era compatível. Tinha aqueles jogos que provém de região e tal, não sei o que. Então, depois eu volto por essa gente. Teve jogos que eu tive muita dificuldade de jogar, que eu vou trazer aqui pra jogar, como Dino Crisis, Dino Quiz, né? Não sei como é que a galera chama. E foi um jogo que eu não completei. Teve outro também que... ai, que tem nada. Foi o... é bem parecido com Resident Evil, eu acho que é. Não lembro agora. Sei que era uma mulher loura e era bem difícil de jogar, ó. Tinha uns monstros, eu lembro que tinha um
bebê, os bebês que saem debaixo da cama, não lembro agora quem souber, coloca aí na descrição ou lá no Telegram o nome do jogo. Eu lembro que era assim, era uma mulher loura, começava na delegacia também, era bem assustador. Aí ela, essa cena aí é um monte de bebê chorando. Aí você entrava num apartamento. Mas era assim, ela saía da delegacia, você conseguia sair de lá, ela pegava o carro. Aí ela chegava nos apartamentos, aí dentro de um desses apartamentos, você ia entrar e tinha muito bebê chorando. Aí quando você ia entrar e saía um monte de bebê do chão assim. Bem aterrorizante mesmo. Eu queria lembrar agora o nome do jogo. Ele também era dois discos. Aí foi um também que eu não concluí, não joguei totalmente. Que pretendo trazer aqui também. Galera, não esquece aí de compartilhar, beleza? Espalha aí os nossos vídeos. Comenta, deixa like aí. Vai ajudar muita gente. Não dá pra ir, deixar tá lá embaixo. Então vamos voltar. Agora vou pegar a gente. Sabe que tinha uma munição no chão? Tô falando? Vivendo e aprendendo? Uma munição no chão? Quantas e quantas vezes eu não passei por aí e nunca peguei uma munição? Rapaz, como disse o xaropinho, né? Eu aqui não? Thank you.
legal. E aí está a roupa da Claire. Um minuto, por favor, ninguém pode ver essa roupa. Aí uma armazinha. Bem assim, só pra... revelar os filmes. Achar para abrir. Mais conhecido é o do Rio. Não faz parte do personagem.
vocês acharam. Depois foi uma faixa na cabeça, que é a função. A mini dela. A equipe de limpeza aqui do Resident Evil é top, como é que você mata o personagem. E aí quando você volta, tá uma fase. É isso aí. Galera, quem conhecer aí controles paralelos bom aí, deixa aí na descrição, tá? Comenta aí. Ou... Ah, é. Vou contar aqui a... A porta, poder explorar a porta lá. Dica de como fazer a C4. E esse aqui que eu tô é da DAS, mas ele tá... Tá... Ele é meio duro para poder pegar. Não, vou pegar pelo que lá é. Nazinha não vai fazer diferença, tá? Maldade. Tem que fazer aquela lá que deixa a Claire ligadona. Morre, ó, tá fraco.
Claire, you made it. Yeah. Have you seen a little girl around here? Yeah, you just missed her. Who is she? I don't know. But it's too dangerous for her to stay here alone. Leon, I'll go look for her. You go and find some way out of here. Of course, but before I forget, here's your radio. That way we can keep in touch if something comes up. I'll go look for her. You go and find us a way out of here. Esse paralelo tá cruel.
Thank you.
o jeito de salvar sempre é a datilografia. Nem trouxa. Cedo. Na época, a Capcom era a Fama Gretchen. Como não vou voltar mais aqui, então, abre-se a porta da esperança.
cima ainda, porque eu tenho que... Não, aqui embaixo mesmo. É aqui embaixo. Depois eu vou lá em cima. Galera, tem esse quadro aqui, ó. Vocês podem me dizer, vocês sabem, de que jogo é esse personagem aí? Pra mim eu tenho a impressão de que é o Mega Man, né? Ou um personagem do Mega Man, não sei. Mas quem souber, deixa aí nos comentários. Ou lá no Telegram, beleza? Vou pegar aqui agora a outra gema, pra continuidade do jogo. Olha, um pôster do... Olha, um pôster do basquete.
acho que é os Lakers contra os Chicago Bulls. Como é que fala? É isso aí mesmo, nossa, velho.
Pelo menos uma marmita aqui. Sem vão. Nem uma rosquinha aqui. Uma caixinha de leite. Opa, não sai.
Acho que no começo do jogo, o próprio fez, acho que já sabia que o pessoal ia ter dificuldade, porque tem muita coisa pra salvar aqui. Olha, a frente do safadeiro tá se mexendo. Tô dizendo que safado. Ah, rapaz, danado. Tava só de tocar, eu sem vergonha. Ah, chegou uma erva, se eu digo. Tô falando, quanto mais eu jogo esse jogo, mais eu aprendo. Aquela dose tenebrosa que só a Cleo aguenta. Ah, você é louco, cachorro. Isso aí. Tira até zumbi do modo zumbi. Rapaz, tinha um tracinho escondido ali, rapaz. Dois, três, meio. Essa dosagem é uma porra. Basta pra ligar o chamador. Todo mundo junto, por favor. Isso. Tá, ele tira pra todo mundo. Isso. Bem, parabéns. E morreu todo mundo. Inteligente, tem um aí que tá vindo se mexer. Alô, vó! Porra é pro lado, aí a terra largada. Não é minha, certo. Colocar uma máquina de expresso e não poder pegar um expresso. Ah,
Cadê a maconha que tava aqui? Cadê? Tô doido. Como assim? Agora sim, só o aço. Pegou, porra! Fiquei preso! Eita porra! Motor traído, fiquei preso! Primeiro não, tá bom. Vou ter que matar ele. Nossa. Não, eu tenho que ficar no ensino aqui. Caí no chão. Não nada, não deu. É só munição mesmo. Yeah,
as bombas. Uma marmita pra compensar o tiro. Não, não, céu. Tá bom. Vou dar uma marmitinha aí. Munição. Manual já tem, né? Vou ali revelar as fotos e aí eu volto a pegar o dispositivo. Minha
código G humano do corpo experimental. Novos, essa é a foto 9 de 15 fotos retiradas 15/24. Então são 15 fotos. Pô, será que a gente consegue? Deixa eu passar bem. São 9 de 15. Essa foi a 9 de 15. E é isso, a gente acha que funciona. Uma marmitinha para compensar os tiros. Ah, me agradou. Estado, município, polícia, departamento. Isso aí mesmo. Cidade do Smith. Estado, eu não precisaria ir aqui de novo. Thank you.
Deixa forte. Vou levar mais um dia. Tá. Do lado de cá, não tem mais nada pra fazer. Agora tem que ir lá em cima. Ativar o detonador. Corre, negada! Só um estrago. A sala do delegado. Volta, sala do delegado. Nada, deu uma marmita. Sorry. I thought you were another one of those zombies. Are you Chief Irons? Yes, that's me. And just who are you? No, don't bother telling me. It makes no difference. You end up just like all the others. That's the mayor's daughter.
I was told to look after her. But I failed miserably. Just look at her. She was a true beauty. Her skin nothing short of perfection. But it will soon putrefy and turn into a zombie within the hour, like all the others. There must be some way to stop it. In a manner of speaking, this is... Either by putting a bullet through the brain, or by decapitating her completely. And to think taxidermy used to be my hobby, but no longer. Please, I'd really like to be alone now. Chegando. Diário de 8 de junho. Luiz. Wait, let me go! Easy there! I'm not a zombie! You're safe now. Leon, come in. I found the girl. And I've cleared the wreckage that was blocking the corridor. Got it. My name's Claire. What's yours? Sherry, do you know where your parents are? They both work at the Umbrella Chemical Plant. Near the city limits. The Chemical Plant? What are you doing here? My mom called and told me to go to Lisa because it was too dangerous to stay at home. From the look of things, I'd say she was probably right. But it's dangerous here as well. You'd better come with me. But there's something out there. I don't know what it is, but I saw it. Much larger than any of those zombies. And it's coming after me. What was that? That's what I was telling you about. It's here! Sherry, wait! Não, não é assim que não se dá. Boa.
camarada aqui. Chief? Sei lá, vai dar para fechar aqui. Thank you.
Eu
bonita ali. De novo ali o personagem. Não lembro de que jogo era esse personagem da máquina de datilografar. O jogo por aqui, tá? Vai ficar muito bom. E é isso aí, galera. Obrigado aí por quem assistiu o vídeo, ok? No próximo parte 2 do jogo vai ser anunciado antes no Instagram ou no Telegram, nas redes sociais, Facebook. E espero vocês aí no chat do Telegram pra gente compartilhar a jogada junto, ok? Beleza? Valeu! Compartilha aí, comenta e deixa o like. Falou, galera!